Brasil vence a Guerra do Paraguai. Pela primeira vez, escravos lutaram ao lado dos brancos. E agora, sonham com a liberdade. Pegando minha arma. Põe o grilhão nele. Solta! Um dos maiores banhos de sangue da América do Sul se encerra com uma promessa não cumprida. Nesse cenário turbulento, o movimento abolicionista ganha força. Mas os latifundiários se recusam a contratar os negros libertos. Racismo silencioso. A sociedade brasileira finge que não aconteceu nada. Então não tem nenhum projeto que signifique a incorporação à política e social desse contingente. O império estimula a vinda de camponeses europeus para substituir os escravos nas lavouras do país. E aqui encontravam uma terra onde circulava o dinheiro e onde tudo estava por fazer. Uma nova era se aproxima de um Brasil moderno e urbanizado. No centro desse turbilhão, quatro empreendedores visionários. O primeiro deles, um imigrante italiano que perde tudo ao chegar ao Brasil, Francesco Matarazzo. Buonasera, signore Matarazzo. Buonasera. Gliel'ho già detto, mio padre non c'è. Ma i miei articoli, dove li hai? Non lo so, gli affari non mi riguardano. Ecco, ci sta. Buonasera, Beppe. Ah, signor Matarazzo. Grazie, Francesco. Lasci stare. Ci penso io qua. Va bene, papà. Hai portato tutto che ti ho chiesto, Beppe? Sì, sì, sì. Ecco, grazie Beppe. Passa domani per prendere i soldi. Bene, bene. A domani. A domani, Beppe. Ciao. Ah, figlio mio. La vita dell'ambulante è dura, è pesante. Ma mi fa molto piacere, eh? Che non passerai mai per questo. Aos 19 anos, Francesco Matarazzo é o filho mais velho de uma bem-sucedida família. Seu pai é um respeitado médico e comerciante, e o futuro do jovem Matarazzo parece garantido. O que será? Beppe? Forse dimenticato di qualcosa? Prego. Signor Matarazzo? Sì, ci sono io. E lei? Chi è? Isto é per disonorare la mia mulher. Papá! Papá! Di qualcosa, papá! Qualcuno aiuto! Aiuto! Mamma!
No! Qualcun aiuto! Con permesso. Sono venuto a parlare con il signor Matarazzo. Sono venuto a ricevere il pagamento. Questo adesso è tuo, Francesco. Sei il capo della famiglia. Buonasera, Beppe. Quanto è che mio padre ti doveva? O Matarazzo constitui um exemplo de superação de adversidades. Dois fatores que são determinantes. Primeiro, a expectativa da mãe com relação ao êxito dos filhos. Isso na cultura italiana é muito forte. Mas do outro lado, quando a pessoa, e isso é característica do Matarazzo, quando a pessoa tem que superar dificuldades cedo na vida, vai desenvolver essa habilidade. Eccomi qua. Scusatemi, compare. Affari. Non ti preoccupare, Francesco. E gli affari, come vanno gli affari? Male, compare. Gli affari vanno molto male. Matarazzo não poderia ter assumido os negócios da família num momento pior. Os diversos territórios da Itália foram reunidos sob um único governo. A unificação causou uma grave crise nas províncias do sul, incluindo Castellabate. Se a situação não melhora, compare, i miei affari si rovinano. E il nome Matarazzo va a finire nel fango. Francesco Grandino é um velho amigo dos Matarazzo. Sapateiro, ele embarcou para o Brasil alguns anos antes. Tem uma crise na Europa, uma pobreza. Então, essa ideia de que aqui você vai conseguir terra, você vai conseguir boas condições, ela vai ser muito bem vendida na Europa. Francesco, perché non vieni anche tu in Brasile? Io ci ho pensato, compari. Ma non ho i soldi per portare tutta la famiglia. È il bimbo che sta per arrivare. Gli affari vanno bene, Francesco. Io quasi non ce la faccio con tutto il lavoro che c'è. E poi in Brasile è pieno di italiani. Parla piano, compare, parla piano. Ma tu sei un commerciante o che cosa, Francesco? Gli manca la materia prima, capisci? La materia prima è tutto importato, tutto. Strutto? Cosa? Perfino lo strutto è importato, compare. Perfino lo strutto, Francesco. Filomena? Sì? Noi andiamo in Brasile. Puoi descer! Devagar! Devagar! Assim! Vem, vem! Animado com a descrição do amigo Grandino, Matarazzo e sua família produzem 2 toneladas de banha de porco. Ele investe tudo que tem naquela preciosa carne. É a sua grande aposta para reerguer o nome da família na sua nova casa, o Brasil. Devagar! Vem, vem! Não, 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 não! Volta! Volta! Volta, volta! É muito peso, tá soltando! Não! Qualcuno faccia qualcosa! Volta, volta, volta! E aí? Cuidado! Não! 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 Não!
No. È tutto nel mare. Fugindo da crise econômica que assola a Itália, Francesco Matarazzo aposta tudo o que tem num carregamento de 2 toneladas de banha de porco e imigra para o Brasil. Mas, ao chegar no porto do Rio de Janeiro... Não! Não! Uma inesperada tragédia acaba com seus planos. Seu Gennaro. Pode entrar. Mas já disse que é perda de tempo. Ah, seu Gennaro, primeiro vejo os meus produtos, depois decida se é perda de tempo, não? Olha a casa onde vivo. Acho que tem dinheiro sobrando pra comprar porcaria. Sem escolha, Matarazzo toma emprego de mascate. Justamente o futuro que seu pai nunca desejou para o filho. Você é de que região da Itália, compadre? Calábria. Se quiser, posso te dar água. É a única coisa que tenho para oferecer. Não, mas não te aflija. Oh. Grazie. A vida tá dura no Brasil, compadre. Mas não vamos perder tempo com isso, não, que eu tenho muitas coisas para te mostrar. Veja, produto de primeira. É minha mulher que faz. No. No? Então, um pouco de peperoncino, pimenta. No. E espera, eu vou te mostrar uma coisa agora que te farà molto piacere. O Matarazzo é uma pessoa altamente sedutora, absolutamente conectada. Ele conhecia não através de intermediários. Ele vivia no dia a dia a realidade do seu consumidor e potencial consumidor. Mas escuta aqui. Essa não é dessas porcaria aqui. Com a semana de hoje já solta o cabo, não, né? Pode ficar tranquilo. Se o Matarazzo vende, o produto é bom. Compare, o que são essas latas que você tem aqui? É umas latas velhas de munição, a guerra do Paraguai. Eu já usei pra guardar umas coisas ou outras, mas é pra nada, não. Ô, seu Francesco, o senhor me desculpa, mas não vou ficar com seu inchado, não, que a minha inchada ainda aguenta. Não, espera. Vou te propor um negócio. Você compra a inchada. E eu compro aqueles porcos que você tem ali fora. Mas o senhor negocia com porco? Comecei agora. Então, negócio fechado? Outra coisa, compadre. Você não me vende essas latas que você tem aqui, não? As grandes ideias, elas nascem das necessidades, né? Quem traz inovação são as necessidades que a gente escuta. E ter essa proximidade, e acho que ter a humildade de parar e ouvir. Usando o dinheiro que havia guardado até então, Matarazzo compra os porcos e constrói ele mesmo uma prensa de banha. E para armazenar a banha, ele descarta as caras e grandes barricas de madeira e começa a usar latas. Você tem à disposição as condições de produção, né? É uma produção que não é muito complexa, não exige uma tecnologia muito sofisticada, então por que não começar a produzir isso nacionalmente? A ideia dá certo. E logo a banha Matarazzo se espalha pelo mercado de Sorocaba. E o nome Matarazzo ganha importância. Bom dia. Bom dia. A senhora sabia que essa banha aí sou eu que fabrico?
É mesmo? Banha a brasileira. Sim, muito boa. Mas toda boa ideia logo encontra imitadores. Matarazzo já chegou longe demais para deixar que um concorrente fique em seu caminho. Não, nem adianta insistir. Vai, não vendo mesmo. Mas, compare, eu já te ofereci o dobro do que vale esses porcos. Não. Não? Não vendo meus porcos para você. E posso saber por quê, compare? Você já comprou os porcos de todos os sítios da região? Pensa que eu sou besta, é? Eu vou vender para quem pagar mais. Matarazzo decide comprar todos os porcos de Sorocaba para controlar a oferta e os preços da matéria-prima. Mas você não acha que uns porcos bonitos desses devia ficar com o Matarazzo? Já disse, paisano, não vendo. Entendo. Mas você já ouviu o que dizem por aí, não ouviu, compadre? Quem fere Matarazzo, morre. É o que dizem. Trabalhando como mascate, Matarazzo consegue juntar o capital necessário para começar seu próprio negócio. Uma pequena fábrica de banha de porco. Com um plano de negócios inovador, a banha é vendida em pequenas porções armazenadas em latas. O produto de Matarazzo faz sucesso, mas a concorrência surge rapidamente. Banha a brasileira. Sim, muito buena. Matarazzo percebe que a solução é controlar a matéria-prima. Já disse, paisano, não vendo. Mas você já ouviu o que dizem por aí, não ouviu, compadre? Quem fere Matarazzo, morre. Restringindo o acesso aos porcos, ele elimina os competidores. A banha Matarazzo logo domina o mercado. Com o sucesso da banha em lata, Matarazzo consegue abandonar o emprego de mascate e abre o armazém Matarazzo. Bom dia, seu João. Fique à vontade. O armazém se torna um negócio estável e rentável. Ele começa com a banha, mas depois tem a lata. E a partir daí vai criar uma indústria altamente verticalizada. Porque ele procurou cada vez mais ocupar todos os espaços. As matérias-primas ele preferia ele mesmo prover do que depender dos outros. Inimigo dos desperdícios, Matarazzo aproveita tudo que os porcos podem oferecer. A carne é vendida como cortes frios e embutidos. E os ossos são utilizados para fabricar botões de camisa. 5 botões. Graças, senhora. Mas Matarazzo ainda está apenas começando. Francesco, esse ou esse? A capacidade de gerar inovação e continuar sendo pioneiro é o que vai fazer a diferença entre o sucesso e o fracasso no longo prazo. O que a gente criou num começo foi o pontapé inicial, mas a inovação não pode parar por aí. Os negócios vão bem. Matarazzo traz 2 irmãos da Itália, cria a Matarazzo Irmãos e abre 2 novas fábricas de banho. No mesmo ano, a princesa Isabel assina a abolição da escravatura. Numa economia escravista, quem é que consome? A elite, o grande cafeicultor, o grande senhor de engenho. O que acontece quando introduz o trabalho assalariado dentro dessa produção de café? Esse trabalhador que vem como imigrante recebe um recurso para ser gasto dentro do mercado interno. Então, a ideia é que comece a se criar um mercado interno dentro do Brasil. Em 1889, é proclamada a República, o que muda o cenário político do Brasil. Francesco Matarazzo se prepara para a nova era, e ele não é o único. Cândido, essa concessão foi uma maravilha. Nós conseguimos. No Rio de Janeiro, o influente empresário Eduardo Palacin Guini
consegue a concessão para construir e explorar o Porto de Santos. As obras se iniciam imediatamente. Quando o café começa a ser cultivado numa escala muito maior, São Paulo está estrategicamente colocada entre a região produtora e o porto, que passa a ser o Porto de Santos. Isso propicia dinheiro. Dinheiro traz crescimento. Em 1890, quando é feito o segundo censo nacional, São Paulo dobra de população. O Matarazzo percebia as demandas de prover produtos do mercado local para o consumidor local. A Matarazzo e Irmãos abre um empório na rua 25 de Março. O custo é alto. Matarazzo investe todo o seu capital. Afinal, o país está mudando. E esse mercado em expansão é o campo perfeito para um hábil comerciante fazer fortuna. Justo! Belíssimo! É. Mais um dia de prejuízo. Desse jeito nós vamos quebrar. O que fazemos? O encilhamento foi o resultado de uma política econômica estabelecida logo no início da República, que buscava o estímulo ao desenvolvimento industrial, mas que acabou gerando, né, por conta de uma grande emissão de moeda, um processo inflacionário e especulativo. Precisa pôr um pouco mais de farinha no saco, vocês também me entendem, eu, meu Deus, só tenho que fazer tudo eu. E que com isso gerou uma quebra muito grande de negócios em torno de 1891. Excuse. Nós precisamos investir em farinha de trigo. Farinha? Por que farinha? Massa, pão, se consome todo dia. Banha de porco, as famílias consomem quanto? Uma, duas latas por mês? Farinha de trigo é todo dia. Podemos negociar com os importadores? Não. Nós podemos comprar direto dos Estados Unidos. Mas como, Francisco? Nós não temos dinheiro para esse tipo de operação? Nós podemos arranjar, ué. É só a gente vender nossas fábricas de banha. Ok, sim, Patson. As fábricas são a única coisa que dão lucro. As fábricas de banha trouxeram a gente até aqui. Agora é a hora de mudar. As fábricas de banha não vão fazer as nossas empresas crescer. Farinha de trigo vai. Se você vender as fábricas, eu tô fora da nossa sociedade. E eu também. Maluco. Matarazzo se recusa a abandonar sua ideia. Mas, para manter a sociedade com os irmãos, ele busca outros meios de financiar o plano. Matarazzo pede reunião com Giovanni Bricola, um dos maiores importadores do país e dono de um banco. Me responde uma pergunta. Por que você acha que eu emprestaria dinheiro para quem está quase quebrado? Você acha que eu não sei sua situação? O teu empório está à beira da falência. E você vem me pedir dinheiro emprestado para importar farinha. Com a farinha, eu vou salvar o empório. Você não devia ter vindo para São Paulo. Escuta meu conselho, que é de graça. Volta para Sorocaba, cuida lá das tuas fabriquetas de banha. Tá bom demais para um caipira do sul. Sem o dinheiro de Bricola, Matarazzo precisa escolher entre a família e os negócios. Ele está numa encruzilhada.
Matarazzo funda uma empresa familiar com os irmãos e abre o Empório Matarazzo em São Paulo. Mas uma crise econômica coloca seus negócios em risco. Para salvar o empório, Matarazzo planeja mudar radicalmente seu modelo de negócios, importando farinha de trigo. Massa, pão se consome todo dia. Para isso, precisa de dinheiro. O teu empório está à beira da falência. Você vem me pedir dinheiro emprestado para importar farinha. E o único jeito de conseguir é vendendo as fábricas de banha de porco da empresa familiar. Mas os irmãos ameaçam romper a sociedade caso Matarazzo venda as fábricas para financiar o plano. Eu chamei vocês para falar sobre a venda das fábricas de banha. Pode parar, Francisco. Nós já dissemos, nós não queremos vender. Ponto. Eu sei disso. É que eu já vendi as fábricas. Luigi e Giuseppe recebem uma parte dos lucros da venda, mas cumprem a promessa e rompem a sociedade. Matarazzo fecha a empresa familiar. Com o capital da venda das fábricas, ele funda a Matarazzo S.A., tendo Andrea, um outro irmão, como sócio. Além de aumentar seu patrimônio pessoal, o dinheiro é usado para importar farinha diretamente dos Estados Unidos. Isso é só o começo. A manobra dá certo e Matarazzo obtém altos lucros. Matarazzo encontra um mercado-chave, o pão de cada dia lá do trabalhador. Aliás, muitas dessas iniciativas dos empresários foi voltada para a massa de compatriotas que eles tinham aqui. Ele logo expande suas operações, importando arroz e outros cereais de partes distantes do mundo. Matarazzo atinge um novo patamar nos negócios. Para coroar a boa fase, ele começa a construção de uma mansão na recém-inaugurada Avenida Paulista. Com 19 quartos e 16 salas, é uma das maiores casas já erguidas na região. Como, aliás, em outras famílias, a mansão era a afirmação da prosperidade da família. Vocês viram o casarão que estão construindo na Paulista? Eu ia, do Matarazzo. O sucesso logo atrai a atenção da população. Imigrantes italianos pobres se impressionam com a riqueza alcançada pelo conterrâneo. Pois um dia, eu vou ter uma casa daquela. Um dos admiradores é um jovem imigrante italiano que chegou ao Brasil em 1889. Pobre e desempregado, mas cheio de ambições. Seu nome, Giuseppe Martinelli. Mas um conflito numa pequena ilha do Caribe ameaça a ascensão de Matarazzo. A independência de Cuba estremece as relações entre Estados Unidos e Espanha. E uma guerra pode estourar. Os principais importadores de São Paulo se reúnem para discutir a situação. É preocupante. Se estoura a guerra, a gente fica sem farinha. Mas vamos fazer o quê? Nós dependemos dos americanos. E não temos influência nenhuma sobre a questão cubana. Então, vamos torcer para que não tenha uma guerra. Existe uma alternativa. Vamos importar farinha da Argentina. É uma ideia. É uma ideia. Infeliz. Nós temos 20% de desconto na farinha americana. Não temos ligação comercial nenhuma entre Brasil e Argentina. Ficaria caríssimo. É uma ideia. Infeliz. É inviável. Vamos tentar estocar farinha enquanto podemos. Sim. Vamos construir um novo armazém. Apesar das dificuldades, Matarazzo decide seguir com seu plano. Ele vai para a Argentina e negocia a abertura de empresas e rotas de comércio. Como previsto, a operação demanda um grande investimento,
mas Matarazzo está confiante de que a manobra será lucrativa. Qualquer empreendedor tem que ter um apetite controlado pelo risco. Como que esse risco vai ser controlado, como é que a gente vai lidar com o risco, aí eu acho que é a mágica, né? De entender até onde que a gente deve chegar, em que momento que a gente também tem que dar um passo atrás para depois dar três para frente. Mas, quando a farinha argentina finalmente chega ao Brasil, as previsões pessimistas de Brícola se concretizam. O preço da farinha no mercado brasileiro está baixo, muito mais baixo do que Matarazzo pagou para importá-la. Ele vai perder dinheiro. E não adianta. As contas não fecham. Fabrício. Senhor. Manda parar as obras da Paulista. Tem certeza, senhor? Não tem outro jeito. Francesco. Brícola. Você está querendo alguma coisa aqui? Eu vim ajudar o compadre nesse momento difícil. E eu quero comprar toda a sua farinha argentina. Por um preço justo. Claro. Muito obrigado, viu, compadre? Mas eu já tenho um comprador para minha farinha. Ah, mas que pena. Boa sorte nos negócios. Boa sorte. Para você também. Ah, Fabrício. Senhor. E aquela farinha? Ainda não chegou em São Paulo? A carga de Matarazzo está sendo trazida a São Paulo pelo funicular, um trem puxado por cabos. Sr. Matarazzo, Sr. Matarazzo. O que foi, Alberto? Fala logo. O trem parou. O quê? A máquina que puxa o funicular quebrou. Toda a farinha está presa no meio do caminho. Assim nós não vamos ter nem como vender a farinha. Entre Estados Unidos e a Espanha, Matarazzo arrisca tudo e aposta na importação de farinha argentina. Mas a farinha chega ao Brasil custando muito mais que o preço de mercado. Para minimizar os prejuízos, Matarazzo precisa vendê-la o mais rápido possível. Mas o funicular, bonde que transporta as cargas do Porto de Santos até São Paulo, quebra. A farinha de Matarazzo fica presa e ele não tem como vendê-la. A aposta na farinha argentina ameaça seus negócios. Alguma novidade, Francesco? Nenhuma. Aquela farinha vai ficar parada naquele trem pelo menos mais uma semana. Eu não acredito. O que aconteceu, Francesco? Estourou a guerra. Mas eu tô salvo. No início da guerra, as linhas de comércio entre Estados Unidos e Brasil são interrompidas. A falta de farinha no mercado faz o preço disparar. Quando o negócio tá bom, todo mundo tá animado. A grande diferença de todos os empreendedores que têm sucesso é que na hora que a coisa aperta, que ele aparece. Eu posso pedir pro... Com a escassez de produtos americanos, Brícola só tem uma pessoa a quem recorrer para conseguir farinha. Matarazzo, o único a ter linhas de comércio estabelecidas com a Argentina. Matarazzo vende a farinha para a Brícola. Mas a um preço justo, claro. E a sorte é fundamental para tudo na vida, né? Alguns dizem que não é bem sorte, que tem um pouco de bom senso, tem um pouco de esperteza, tem um pouco de estar na hora certa por algum feeling, alguma coisa mais que a sorte, mas vamos chamar tudo isso de sorte. As obras da mansão da Paulista são retomadas e concluídas. A fortuna de Matarazzo nunca foi maior.
Martinelli acompanha de perto a ascensão de Matarazzo. Ele vai fazer de tudo para superar seu conterrâneo. A mansão do Matarazzo, especialmente, foi uma atração turística em São Paulo. As pessoas iam lá para conhecer. Inclusive, o próprio Matarazzo era uma atração turística, né? E a hora que ele saía de casa, havia pessoas que iam lá para ver. Vamos precisar de mais empregados. Essa casa é muito grande, Francesco. Não que eu esteja reclamando, imagina. Mas limpar tudo isso... Francesco! Foi sorte. O quê? Todo o dinheiro que eu ganhei com aquela farinha argentina foi sorte. E eu não posso depender da sorte. No que é que você está pensando? No próximo passo. Buonasera. Buonasera. Conosce minha mulher? Matarazzo convida gerentes do banco inglês para um jantar em sua mansão. Tem certeza disso, Francesco? Meus amigos, essa noite nós vamos comer algo muito especial. É o prato que a maior parte dos italianos come aqui no Brasil diariamente. É. Bom apetito. Pois é, meus amigos, vocês não precisam ser educados, não, viu? Eu sei que a macarronada tá ruim, mas vocês sabem por quê? É, a cozinheira nova? A farinha. Vocês acreditam que a maior parte da farinha que nós consumimos aqui no Brasil é importada? E quando ela chega da travessia, chega assim, azeda, quase estragada. Eu achava que você mesmo importava. Eu importo, mas eu não quero importar mais. Agora eu quero produzir farinha aqui no Brasil. Eu quero construir um moinho. Matarazzo apresenta aos ingleses o seu projeto. Um moinho gigantesco, com alta tecnologia e máquinas importadas da Inglaterra. Não existe nada comparável no Brasil. O plano é construí-lo próximo a uma estação de trem, para facilitar o escoamento da produção. E a farinha será vendida em sacas, não mais em barricas, tornando o produto mais acessível, exatamente como o Matarazzo fez com a banha em lata. É o projeto mais ambicioso de Matarazzo até então. E para que tudo isso se torne realidade, só precisa de uma coisa. Um empréstimo do banco inglês. Hã? O que é que foi? Algum problema? Não gostaram da ideia? Não é nada disso, Francesco. O projeto é bom, Francesco, mas é muito caro. Caro e arriscado. O que é que está acontecendo? Há quanto tempo que nós fazemos negócio? Alguma vez eu deixei de honrar minhas dívidas? Matarazzo, vale o que assina, é? Não leve a mal. Nós sabemos que você é um dos comerciantes mais confiáveis desse país. Mas é um projeto que não é para um comerciante. É para o industrial. E são coisas muito diferentes. Um projeto caro como esse, se der errado, pode comprometer até o banco. E você iria à falência. E pelo bem das duas instituições, Francesco, nós vamos ter que negar esse empréstimo. Não. Não é arriscado, porque não tem como dar errado. Eu sei que eu sou um caipira lá do sul da Itália, não é? Um mascate, um comerciante, como você disse. Mas uma coisa eu aprendi na vida. Uma coisa só tem valor se tem alguém para comprar. E eu conheço muito bem o meu mercado. Eu conheço os italianos. Quando eu cheguei aqui no Brasil, eu perdi tudo que eu tinha. E fiz uma fortuna vendendo para eles. Hoje eu sou o maior comerciante de farinha de São Paulo. Com o moinho, eu vou ser o único fabricante.
como empresário, como comerciante e como italiano, eu garanto a vocês, esse moinho está fadado a um sucesso. Reconsiderem. Entraremos em contato. Isso. A grande sacada do Matarazzo é justamente entender esse momento da indústria no Brasil, da emergência industrial do Brasil. Senhor Matarazzo, chegou um telegrama. É do banco, senhor. O que diz? Substituir aquilo que antes era importado por uma produção nacional e que tem um mercado grande à disposição. O banco inglês aceita fazer um empréstimo. As obras do moinho começam em ritmo acelerado. A construção do moinho Matarazzo termina em 10 meses, tempo recorde. Logo está funcionando a todo vapor, produzindo 110 toneladas de farinha por dia. Dentro da estrutura do moinho, o Matarazzo percebe que precisaria produzir tudo aquilo que, de certa forma, atenderia o seu próprio produto. Então você vai precisar de sacos para ensacar a sua produção. Então é preciso construir uma pequena tecelagem de juta, que depois vai daí derivar uma malharia para produção têxtil. É preciso ter uma pequena metalurgia por conta de ferramentas que vão ser usadas dentro da produção industrial. O moinho é apenas o começo. As fábricas de Matarazzo proliferam-se. Tecelagem, cosméticos, produtos de limpeza, uma infinidade de artigos com o nome Matarazzo. Ele fica conhecido como fabricante de fábricas. Quando nós olhamos a história dos pioneiros, e o caso também do Matarazzo, ao longo da vida, nós vamos ver que a riqueza, para eles, é um meio, não é um fim. Enquanto que para aqueles que procuram a riqueza como fim, raramente eles se tornam pioneiros. Os pioneiros são aqueles que fazem da riqueza um meio de viabilizar o sonho. Criando produtos que os imigrantes e as classes mais pobres podiam comprar, Matarazzo fortalece a nascente classe média do país. Cria um império. E o símbolo dessa transformação é o moinho Matarazzo, um dos primeiros passos da indústria brasileira. Mas esse é apenas o começo. Yes. Há um trabalho bem feito. Um ambicioso norte-americano começa a se interessar pelo Brasil. Seu nome? Percival Farquhar. Com seu sócio canadense William Van Horn, Farquhar acaba de completar um ambicioso e bem-sucedido plano de linhas de bonde e iluminação em Cuba. E agora, Percival, o que vai fazer depois de Cuba? Eu tenho um pequeno projeto. Farquhar é da segunda geração dos grandes capitalistas americanos. A geração de seus pais construiu a indústria e a infraestrutura dos Estados Unidos. As obras da América já foram concluídas. Farquhar não tem espaço para deixar sua marca no seu país natal. Então, não vai me dizer qual é o projeto? Uma ferrovia. Ferrovia? Onde? Em todo o continente. Eu vou construir a Pan-Americana, William. Uma ferrovia que vai ligar o Alasca à Terra do Fogo. Você nunca foi de pensar pequeno. Vai precisar de muito dinheiro. O dinheiro eu consigo. E vai precisar trabalhar no Brasil. Vai precisar de contatos, vai precisar de reputação. Senão não constrói nenhuma linha de bonde. Você tem razão, William. Algum conselho? Para sua sorte, eu tenho um cartão de visitas ideal para você entrar no Brasil. Você vai para o Rio.